Bem-vindos ao Conto do Meio-Dia. O conto que iremos apresentar se chama Solfieri, que está na obra Noite na Taverna, de Álvares de Azevedo. Ele foi um escritor da segunda geração romântica, contista, dramaturgo, poeta e ensaísta brasileiro. Solfieri decide contar sua história conforme sugere Arquibaldi, desejoso de histórias fantásticas, cheia de sangue e paixão. E esse conto você confere a seguir. Sabeio. Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme Augusto a Amásia. No leito da vendida se pendura um crucifixo lívido. É um requintar do gozo blasfemo que mescla o sacrilégio, a compulsão do amor, o beijo lascivo, a embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite, a lua ia bela como vai no verão por aquele céu morno. O fresco das águas se exala como um suspiro de leito do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava a sós pela ponte. As luzes se apagaram, uma a uma nos palácios. As ruas se faziam ermas e a lua de sonolenta se escondia no leito das nuvens. Uma sombra de uma mulher apareceu na janela, solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como uma estátua pálida. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela. E daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi. Um como gemer de insana. Aquela voz era sombria como a do vento à noite nos cemitérios, cantadas na anélia das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu ninguém, saiu. Eu seguia. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumia no céu e a chuva caía às gotas pesadas. Apenas eu sentia nas faces caírem grossas lágrimas de água, como sobre o túmulo prantos do órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui, ali, além. Eram cruzes que se erguiam entre o ervaço. Ela ajoelhou-se. Parecia soluçar. Em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci, mas apenas que quando amanheceu, achei minhas solas no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As luzes às circunstâncias do campo santo estavam quebradas junto à cruz. O frio da noite, aquele sono dormido da chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio passava e repassava aquela brancura de mulher, gemiam aqueles soluços e todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. Um ano depois voltei a Roma. Nos beijos das mulheres nada me saciava. No sono da saciedade me vinha aquela visão. Uma noite após uma orgia, deixei dormida no leito a bela condessa Bárbara. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida, com a febre nas faces e lascivia nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos com uma agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra. Quando dei acordo de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam num caixão entreaberto. Abriu. Era o de uma moça. Aquele branco da mortalha, os granos da morte na fronte dela, naquela tez lívida e embaçada, o vidrento dos olhos mal apertados. Era uma defunta e todos aqueles traços me lembravam uma ideia perdida. Era o anjo do cemitério. Cerrei as portas da igreja que ignoro por que eu achara abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pesava como chumbo. Sabeis a história de Maria Stuart, degolada e do algoz, do cadáver sem cabeça e do homem sem coração. Como a conta Brantônio. Foi uma ideia singular a que eu tive. Tomei-a no colo, preguei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário, despi-lhe o véu e ia à capela. Como noiva, os despe a noiva. Era mesmo uma estátua, tão branca era ela. A luz dos torcheios dava-lhe aquela palidez de ambar que lustra os mármores antigos. O gozo foi fervoroso, cavei em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas. Aquele calor no meu peito, a febre dos seus lábios, a convulsão do meu amor. A donzela pálida parecia reanimar-se. Súbito abri os olhos espanados. Luz sombria alumiou-se, como a de uma estrela entre névoa. Apertou-me em seus braços. Um suspiro ordeou-lhes nos beiços azulados.
não era já a morte, era um desmaio. No aperto daquele braço havia, contudo, alguma coisa horrível. O leito de lajes onde eu passara uma hora de embriaguez me resfriava. Pude, a custo, soltar-me naquele aperto do peito dela. Nesse instante ela acordou. Nunca ouviste falar de catalepsia? É um pesadelo horrível aquele que girou acordado, que emparedam num sepulcro. Sonho gelado em que se sentem os membros tolhidos e as faces banhadas de lágrimas alheias sem poder revelar a vida. A moça revivia a pouco e pouco. Ao acordar desmaiara. Embucei-me na capa e tomei-a nos braços coberta com seu sudário como uma criança. Ao aproximar-me da porta, tomei num copo. Agachei-me e olhei. Era algum coveiro do cemitério da igreja que ia dormir no ébrio, esquecido de fechar a porta. Saí. Ao passar da praça, entrei numa patrulha. Que levas aí? A noite era muito alta. Talvez me cresça em um ladrão. É minha mulher que vai desmaiada. Uma mulher? Mas essa roupa branca e longa, serás acaso roubador de cadáveres? Um guarda aproximou-se. Tocou-lhe a fronte. Era fria. É uma defunta. Cheguei meus lábios ao dela, senti um bafejo morno. Era a vida ainda. Vede, eu disse. O guarda chegou-lhe os lábios. Os beiços ásperos roçavam pelos das moças. Se eu sentisse o estalar de um beijo, o punhal já estava nu em minhas mãos frias. Boa noite, moço. Pode seguir, disse ele. Caminhei, estava cansado. Custava carregar o meu fardo e eu sentia que a moça ia despertar. Temeroso de que ouvissem-na gritar e acudissem, corri. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que saiu da boca dela foi um grito de medo. Mal fechar a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros, que voltaram da orgia. Reclamaram que abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. Meia hora depois, eu os deixara na sala, bebendo ainda. A turbação da embriaguez fez com que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida, ria de um rio confuso, com a insania e o frio como a folha de uma espada. Trespassava de dor ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve sanale daquele delírio, nem o rito frênese. Morreu depois de 2 noites e 2 dias de delírio. À noite saí. Fui ter em um estatuário que trabalhava perfeitamente em cera e paguei-lhe uma estátua dessa virgem. Desde que eu próprio calquei aquela mulher com meus pés na sua cova de terra, eu vou-lo juro. Guardei-lhe como um amuleto a capela de defunta. Abriu a camisa e vira no pescoço uma grinalda de flores mirradas. Verdes lá, murcha e seca como o crânio dela. Finish me!